Salve, salve rapaziada, Gabriel aqui trazendo mais um vídeo. Seguinte, acabei de terminar um vídeo como é que você troca o filtro de ar da moto, da Bros. Aproveitei e tirei isso aqui, vai ser o tema do vídeo de hoje, beleza? Isso aqui já tá solto o banco, ó. Tirei as carenagens, só tirei isso aqui, rapaziada, do filtro da Bros. Beleza? Aqui assim, eu não gosto de andar sem o filtro. Todo mundo já deve estar ciente que sem o filtro estraga a moto. A poeira que era pra parar no filtro vai direto pro motor. Então eu tirei só isso aqui, que é mais ou menos um abafador do barulho dela, ó. Tá vendo? Sem um fio dessa poeira vai todinha. Mas eu vou deixar a Bros hoje sem isso aqui. Aí tô gravando isso agora, que eu acabei de terminar um vídeo e já vou emendar esse. Aí tirei o mangote aqui da moto. Vamos pras entregas pra ver como é que tá o barulho da moto da Brosoca. Vambora, rapaziada. No dia seguinte. Bom dia, rapaziada. Gabriel aqui trazendo mais um vídeo aí, ó. Hoje, ó, solta a batida de jeito. A bisoca, mano, bisoca. Mas hoje é com quem? Com a Brozona. Falei no vídeo de ontem eu tentei gravar tirando, mostrei o filtro. Aí tirei a tampinha do filtro pra mostrar pra vocês e falei, ó, se não chover a gente grava. Ontem choveu, hoje o sol tá nascendo aqui na fazendinha. Beleza? Não tá chovendo, então se não tá chovendo, vai ter vídeo. Concorda? Botar a capa aqui, né, mano? Caso chova, esse tempo tá meio fala um negócio e faz outro, né? Aí tem que estar preparado, rapaziada. Vou passar aquele pretinho nas rodas. Ontem dei uma molhadinha só pra ficar limpinha pro vídeo. Passar um pretinho na roda rapidinho só pra ficar chave. Já era, rapaziada, ó. Toda pretinhada as rodas. A moto tá mais ou menos, mas a roda tá limpa. Ah, não liga pra minha botinha não, mano. Botinha de trampo. A melhor bota que tem pra se trampar, mano. Não gasta seus tênis. Vou até mandar um pretinho nela também, ó. A bichinha ficar no brilho, ó. Que isso, olha. Monstro. Pronto. Ó. Tá só o brilho agora a botinha, rapaz. Não gasta seus tênis e é confortável. Pronto. Vambora, rapaziada. Já era. Capacete colocado. Vamos ver o barulhinho. Olha. Seguinte, vamos lá pra rua ver o barulho na rua agora. Rapaziada, mano. Olha esse som de moto, velho. Mano, eu vou aqui por dentro pra não pegar o semáforo. Caramba, da hora, mano. Mano, espero que do microfone esteja pegando o barulho, velho, o som. Olha. Pode ir, tia. Vou passar aqui na Casa do Norte, mano. Pegar os negócios que minha mãe pediu, velho. E já volto aí com o vídeo. Beleza? Deixa a minha vaga aí, moço. Daqui a pouco eu volto aí, rapaziada. Saiu a primeira entreguinha, rapaziada. Tô chegando já no cliente. Mano, tomara que esteja dando pra ouvir isso aí, velho. Tá da hora o som, rapaziada. Deixa eu ir devagar, porque aqui é meio que buraco. Tô levando na mochila, é marmita com molho, tá ligado? Aí chega, se derrama, chega lá só a pontinha do molhinho derramado. Deixa eu ver essa rua aqui. Achei. Nossa, tava no número 70, mano. Eita, quanta casa. Tem 302 aí. Vamos buzinar e esperar ele sair, né? Já volto aí, rapaziada. Entreguinha concluída. Bora pra próxima. Deixa eu ir devagar aqui, né? Vambora. A botinha tá brilhando ainda, rapaziada. Pretinho deixou a bota como? Chique. Pegar o morro agora, né? A próxima é descer no morro, velho. Ui, próxima entrega. beiradinha.
estranho, eu não sei se tem a ver com o filtro, com a tampinha, só que pra mim tá andando mais, velho. Mais leve. É que deve ser a impressão do barulho, né, rapaziada? A gente quer escutar, aí fica acelerando. Olha! Morrão dá pra escutar bem. Vou ficar dando uns tequinhos, rapaziada. Acelera e para, acelera e para. Mas se perguntar agora se sem a tampinha consome mais, eu acho que consome, rapaziada. Que é pelo fato da gente ficar querendo escutar o barulho, pô. Aí você fica acelerando mais, ó. Tá vendo? Quando aparece o barulho é porque você tá acelerando mais, entendeu? Porque se eu ficar aqui tranquilo, ó, não faz nem barulho. Para o barulho cantar, você tem que acelerar mais um pouquinho. Por isso que deve consumir mais. Ó, o barulho. Sem barulho agora, vou acelerar normal, ó. Tá vendo? Como não faz barulho? É quando você quer barulho, ó, é só acelerar mais, entendeu? Mas que ficou da hora, ficou, velho. Ó. Que massa, velho. Quando sai barulho é porque você está acelerando mais do necessário. Tá vendo? Morre só deixar a moto embora. A vista da cidade, rapaziada. El Santos, Chicago Santos. Essas manchinhas pretas aqui no chão dá maior medo, ó. Se for óleo alguma coisa, não gosto nem de passar em cima. Entreguinha concluída. Esses prédios aqui mal demora, velho. É que são o que? Eu acho que é uns 3 elevadores, 4 para turista de bloco. Que o cliente vem, mal demora. Bati no retrovisor da mulher sem querer, velho. Ixi, mó estranho, do nada, mano. Tô sem ângulo. Entreguinha concluída. Mas se pudesse entrar aqui era bem mais rápido, tem que dar a volta. Mas deixa eu dar a volta, não quer acelerar, mano. Ué! Nossa, que... Rapaziada, soube tirar isso aí, velho. Esse estraga a moto, assim, não é questão de estraga. Mas tipo, o que era pra ele filtrar, vai entrar um pouquinho menos de sujeira, vai entrar mais. No caso, vai estragar o filtro. Estraga não, suja o filtro mais rápido. Sujando o filtro mais rápido, a troca vem mais cedo, entendeu? Aí você vê aí se vale a pena. O barulho fica da hora. E assim, você consegue perceber se você tá acelerando muito ou não. Tá vendo? Eu acelerando normal, o barulho não tá aparecendo. Tá vendo o barulho da tampinha do filtro? Agora se você acelerar mais um pouco, ó, calma aí. Ó. Viu? Viu como é que funciona? Você percebe se tá acelerando muito ou pouco só pelo barulhinho dele. Deixa eu ver com a viseira aberta. É que eu não sei se vai pegar muito vento. Vou testar o microfone aqui. Tá posicionado ele. Vem com o microfone aberto. É que eu acho que com o microfone aberto, com a viseira aberta, é pior porque pega muito a ventania, entendeu? Só que com ela fechada também fica muito abafado. Mas eu acho que assim é melhor pra pegar o áudio. Deixa eu pegar ali, calma aí. Bota a voz pra cantar, tá aberto.
Dá tempo não, ele ficar correndo. Quando sai de um já pega outro semáforo vermelho, né? Meu irmão, olha isso, velho. Da hora, rapaziada. Acelera normal. Mano, eu vou mentir pra vocês não, eu gostei. Curti, mano. Escape sem a... Mas como é que é o nome do bicho, velho? Manete, sei lá. Depois eu vejo aí. Só sei que é uma tampinha da tampa do filtro. A tampa da tampa do filtro. Da hora, velho. E assim, rapaziada, é um negócio, se você quiser, dá pra tirar. Que nem o meu, eu tirei e deixei embaixo do banco mesmo, naquele porta-documento. Gostei demais, mano, disso aqui, velho. Fala a verdade. Olha o capacete desse cara, se liga. Olha lá, falei. A pessoa ficou olhando pra ver o que tá vindo atrás, velho. Vai entrar, caminhão. Sim ou não? É, urso sem seta. Nossa, que ficou altão agora, velho. Bexiga. O barulho ficou monstro, rapaziada. O vídeo hoje eu vou encerrar por aqui. Espero que vocês tenham gostado aí de mais um vídeo. Se inscreve aí no canal se não for inscrito. Deixa aquele like, comenta alguma coisa aí. Alguma dúvida que você tem, deixa aí na descrição. Assim que eu ver eu respondo. Beleza, rapaziada? Tamo junto, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Falou, rapaziada, é nóis!